centro histórico de Salvador está praticamente todo abraçado. É, todos os comerciantes estão envolvidos, todos os grupos identitários aqui do centro histórico estão envolvidos. Teremos uma grande parada de Natal, porque essa também é um grande ponto alto das atrações do Natal, onde a gente tem mais de 750 artistas envolvidos, carros alegóricos, onde vai compor junto com toda essa decoração que está sendo feita no Centro Histórico. Teremos corais, orquestras, corais das escolas municipais, as maiores orquestras de Salvador estão presentes. Vamos novamente reeditar os sacadas musicais que fizemos ano passado, ampliando ainda, além da Orquestra das Nascentes do Maestro Fred Dantas, teremos ainda um coral do Bairro da Paz, também teremos a Escola Mirim do Olodum, também fazendo uma apresentação junto dessas sacadas musicais, e a gente vai ter todo o envolvimento da comunidade, né? Todos os grupos, como eu falei, as baianas, os capoeiristas, os tambores, todos que envolvem, que fazem esse nosso centro histórico pulsar, estão envolvidos, todos os comerciantes estão envolvidos, teremos uma rota de presépios, teremos as missas campais, tanto a missa campal de abertura aqui na Praça Municipal no dia 6, como a missa de encerramento no Santo Antônio Além do Carmo. Teremos um grande presépio feito pela comunidade no Santo Antônio Além do Carmo. Então, eu estou esquecendo muita coisa aqui, mas o Natal do Centro Histórico, o prefeito acertou em cheio, porque aqui todo mundo abraçou, toda a comunidade abraçou, todos os comerciantes abraçaram, moradores, artistas que estão aqui dentro do Centro Histórico. Então, eu tenho certeza que vai ser um Natal muito rico, pulsante, que vai fazer não só essa comunidade feliz, mas como toda Salvador, quem visitar o Centro Histórico de Salvador nessa época natalina, vai se encantar com tudo que vai estar aqui. Inicia que data? Dia 6 de dezembro. Vai até dia 23. 23, aqui algumas ações aqui, mas o Natal só fecha aqui a casa de Papai Noel mesmo no dia 27 de dezembro. GG, essa parada vai acontecer vários dias? É um dia só? Como é que vai funcionar? Não, são vários dias. São seis apresentações da parada, só que ela é dividida em dois tipos de parada. Tem uma parada grande e tem uma parada que vai ser menor, com outras atrações também. Então são dois tipos de paradas que vão acontecer. A parada maior é a Folia de Papai Noel, que vai acontecer dia 6, 9 e 10 de dezembro, a partir das 18h30, aqui na Rua China. A outra chama Brincantes de Papai Noel, que vão acontecer dia 16, 17 e 23 de dezembro, também 18h30, aqui na Rua Chile também, a partir de 18h30. Tem as ações também da Coca-Cola, né, gente? Tem as ações da Coca-Cola, é a grande parceira do Natal, que vai trazer também grandes novidades, ações dela. Teremos também as surpresas, né? A gente está chamando... Estamos chamando... É surpresa de Natal, que a gente tem vários artistas contratados que vão estar todos cantos, como a Estátua Viva, como a banda de jazz, vão estar em vários pontos do Centro Histórico de Salvador fazendo suas apresentações durante o período de Natal. Grande show. Teremos grandes shows. Qual o palco principal? Teremos grandes shows. Já temos Fat Family, Simone, que vai fazer um grande show de Natal, vai estar presente. Carlinhos Brown, especial de Natal. Matheus Aleluia. Grandes artistas vão estar presentes aqui na Praça Municipal. Ah, que Praça Municipal é? Praça Municipal. Fica aqui, Praça Frente do Elevador Lacerda. Ah, tá.